Olá, estudantes do oitavo ano. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre média aritmética simples. Vamos pensar um pouquinho. Você sabe qual a média mínima para aprovação de um estudante? Como se obtém essa média? Eu tenho certeza que está todo mundo calculando média para saber se já passou de ano, se não passou, quanto falta e com que média está. Mas vamos ver o caso aqui do nosso amigo Maurício. Ele quer saber se será aprovado num curso que está fazendo. A média de aprovação desse curso é 6. Veja as notas que ele tirou. Na primeira avaliação, o Maurício tirou 5,2. Na segunda avaliação, 6,9. Na terceira avaliação, ele tirou 6. E na quarta avaliação, 5,9. Será que com essas notas aqui, o Maurício conseguiu passar de ano ou terminar esse curso que ele tanto queria fazer? Bom, nós vamos ter que calcular a média. E como que se faz o cálculo da média? É uma maneira bem simples, pessoal. Dá uma olhada aqui. Basta eu somar todas as notas e dividir pela quantidade de avaliações que ele fez. Então aqui, ó, a média será dada pela soma das quatro notas. Vou somar a primeira nota mais a segunda mais a terceira mais a quarta dividido pela quantidade de avaliações que ele fez. Ele fez quatro. Somando essas notas, eu vou encontrar o valor de 24 pontos. 24 dividido por 4, 6. Portanto, o Maurício foi aprovado. Agora pensem, se ele tivesse ficado com 5,9 de média, ele não teria sido aprovado, teria sido reprovado no curso. E se a média dele fosse maior, pessoal? Por exemplo, ele tivesse tirado notas melhores em todas as avaliações e tivesse ficado com 7,2 de média. Como é que a gente fala? Ele teve uma nota acima da média, já que a média necessária para que ele passe de ano seria 6. Bom, então o conceito de média aritmética é esse aqui, ó. A média aritmética simples de uma série de dados é determinada pela soma de todos os dados dividida pela quantidade desses dados. Isso aqui é uma forma resumida. O que que eu tenho que fazer? Pegar todos os números e dividir pela quantidade de números, ou seja, pegar todos os dados, né? Os dados aqui são números. Mais uma atividade para vocês ficarem bem experientes e bem craques em média aritmética simples. A dona de uma creche realizou um levantamento entre seus alunos e anotou as seguintes idades: 2, 2, 3, 3, 5, 5, 6, 7, 8. O que quer dizer isso, pessoal? Que ela tem na creche dela três alunos com 2 anos, dois alunos que têm três, dois alunos que têm cinco, um que tem seis, um sete e um oito. Como é que eu vou calcular a média? Os dados estão se repetindo, professora. Não tem problema, pessoal. Eu vou somá-los da mesma maneira. Eu tenho que, não é a soma de todos os dados, eu tenho que somar todos eles. 2 mais 2 mais 2. Vou chegar a um valor de 43 e vou dividir por quanto, professora, se aqui repetiu? Não importa, gente, você vai contar quantos alunos ela tem. São 10, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou dividir a soma por 10. Fazendo esse cálculo, eu vou encontrar o valor de 4,3 anos. Significa que a média dos estudantes, dos alunos dessa creche, é de 4,3 anos. Pessoal, nesse vídeo nós falamos sobre média aritmética simples. Espero que vocês tenham gostado e até breve!